Bien, muy buenos días. Vamos empezando esta jornada, la parte técnica. Ayer tuvimos una posibilidad de discutir sobre las brechas y las tecnologías de lo que estamos usando a diario, desde los cimientos, desde las bases. Y ahora vamos a avanzar hacia esa pregunta que nos desafía permanentemente ante la paleta de diversidad de oportunidades, desde estimulantes, bioestimulantes, biofertilizantes, fertilizantes con eficiencia mejorada, impacto sobre el ambiente, fertilizantes foliares, es todo eso que nos empieza a ampliar nuestro abanico de decisiones. Y con la pregunta, como decía Fernando, todos juntos, nos reemplazan, hay sinergias, hay visiones diferentes, hay algunos actores nuevos, ¿o es más de lo mismo? En este panel tenemos cuatro expositores de lujo con los cuales vamos a compartir y transitar. Voy a presentarlos a los cuatro para agilizar la dinámica. El primero es el doctor Antonio Fancelli, es ingeniero agrónomo de Esalqui en Sao Paulo, Brasil. Tiene una maestría y doctorado en Sao Paulo. Fue profesor, autor de libros y publicaciones. Ha sido condecorado por sus servicios en la agricultura de Brasil y, entre otras muchas actividades, es especializado en todo lo que hace a ecofisiología, nutrición y producción de cultivos. Después del doctor Fancelli, vamos a interactuar con Fabricio Casán, quien es microbiólogo y doctor en Ciencias Biológicas de la Universidad de Río Cuarto, es profesor en la universidad e investigador independiente del CONICET, tiene una extensa experiencia en sus estudios sobre rizobacterias, promotoras del crecimiento vegetal, con muy abundantes resultados publicados a nivel mundial y de reconocimiento internacional en la temática, coordinador de la red CAI, asesor de gobiernos para hacer desarrollos en su función de las tecnologías de origen biológico y lidera un grupo de investigación en lo que hace a las alternativas biotecnológicas buscando una solución hacia el calentamiento global desde la agricultura. Con él vamos a trabajar sobre la parte microbiana vinculada a los productos que hacen a la nutrición de los cultivos. Después de ahí vamos a retomar sobre los fertilizantes, pero de una forma particular de aplicarlos. Ayer nos concentramos mucho tiempo en hablar de la nutrición desde las raíces, desde el suelo, pero también contamos con fertilizantes que son foliares, de aplicación al canopeo por las hojas, y para lo cual el ingeniero agrónomo, magíster y doctor César Quintero, docente e investigador de la Universidad Nacional de Entre Ríos, asesor del Comité de Especialidades de Fertilizar, Asociación Civil, con abundantes publicaciones tanto en libros como en artículos científicos, nos va a compartir su visión, su interpretación sobre el hoy y el impacto y las posibilidades y condiciones de respuesta en cuanto al uso de fertilizaciones de aplicación foliar. Y en esa trayectoria de la fertilización y de las fertilizaciones en cuanto a la mejora en la nutrición, vamos a concluir el panel con también el doctor, ingeniero agrónomo y magíster Martín Torres Dugan, quien es asesor en Tecnoagro, lidera muchos proyectos relacionados con fertilidad, nutrición de cultivos, manejo de cultivos anuales de secano y bajo riego. A la vez es docente invitado en, por ejemplo, la Escuela de Posgrado de la Facultad de Agronomía de Buenos Aires. Es coordinador técnico de la Red Temática de Nutrición de APRECID, consultor del Instituto Internacional de la Asociación Internacional de Fertilizantes. Tiene activa participación en diversos comités de la temática y también publicaciones al respecto, quien va a redondear su visión a los aportes y el estado del arte en cuanto a los fertilizantes de eficiencia mejorada y su impacto tanto en el cultivo como
hacia los agroecosistemas. Con ellos cuatro vamos a tratar de tener una respuesta a si estas alternativas se complementan, compiten, son específicas de nicho, las podemos generalizar, y el objetivo es una pequeña presentación de cada uno para tener algunos espacios de preguntas, y vamos a ir al uno a uno, al mano a mano, para profundizar en aquellos aspectos que se deriven de la misma. Por lo cual, invito al doctor Panzelli, por favor, a acercarse a este estrado y vamos a dar inicio al panel. Esta primera presentación va a ser en portugués, español, moderado en ritmo, para que lo podamos entender, tranquilos, y todas las preguntas anotándolas, y en el mano a mano aclaramos temas de idioma. ¿Sí? Doctor. Buenos días a todos. Muy agradecido al doctor Fernando García por la invitación y por concederme el honor de estar acá. Para empezar, recordamos que la esencia del proceso de producción agrícola está relacionado con la tasa máxima de fotoasimilados neta, que depende de las condiciones de estrés a que las plantas están sometidas. Por lo tanto, asimilación neta o asimilación líquida de gas carbónico nada más es que fotosíntesis bruta subtraído de despiendo de la planta con respiración y fotorespiración. Este producto tenemos entonces fotosíntesis neta o fotosíntesis líquida. Un concepto muy importante: el estrés es regla y no la excepción. Muy bien. Limitantes o los condicionantes fisiológicos de la producción pasan por reconocimiento o lectura de disponibilidad. Ah, no está pasando. Ah, sí. Ah, gracias. Empezando nuevamente, entonces las limitaciones o condicionantes fisiológicos de la producción pasan por reconocimiento, lectura de disponibilidad de los factores básicos de producción, dimensión de la superficie fotosintética, duración de la actividad fotosintética, eficiencia fotosintética, velocidad de transporte y distribución de fotoasimilados y número, tamaño e intensidad de los drenos o de los destinos. Muy bien. Entonces, las hormonas vegetales son compuestos orgánicos no nutrientes derivados de la síntesis endógena. Ese es un concepto muy importante, síntesis endógena, que en pequeñas cantidades promueven, inhiben o modifican los procesos morfológicos y fisiológicos de las plantas. Los reguladores más conocidos pertenecen a los siguientes grupos: auxinas, gibberelinas, citoquininas, etileno, ácido abscísico, brassinosteroides, jasmonatos, salicilatos e
poliaminas. Muy bien. Por otro lado, los bioreguladores ou bioestimulantes são substâncias sintéticas ou naturais exógenas que, quando se aplicam nas plantas, têm ações similares às hormonas vegetais produzidas por as plantas. Os bioreguladores ou bioestimulantes podem estar associados a dois ou mais grupos de substâncias hormonais exógenas ou em mescla com substâncias de outra natureza, como poliaminas, aminoácidos, substâncias fúlvicas, substâncias úmicas, proteínas, nutrientes, entre outros. Sin embargo, outro grupo de produtos se classificam também como bioactivadores. Os bioactivadores estão formados por moléculas quimicamente ativas capazes de exercer efeitos similares a los bioreguladores, como extractos de plantas ou extractos vegetais, metabólitos microbianos, aldicarb, tiamectocin, imidacloprid, cianamida hidrogenada, alguns triazoles e muitas estrobilurinas, além de outros. Os bioactivadores podem alterar ou induzir a síntese de hormonas endógenas e outros metabólitos ativos que interferem com o metabolismo e em desenvolvimento de la planta. En esta figura podemos mirar os principais grupos de hormonas e reguladores vegetais muito conhecidos por todos. Produtos de síntese endógenas, produtos naturais e também produtos sintéticos, que são muito utilizados em la agricultura. Então, as auxinas têm como principais funções alargamento ou ampliação de células jovens, divisão celular, mantenimento da dominância apical, iniciação radicular e crescimento radicular, diferenciação e mantenimento de tejidos vasculares, xilema e floema, principalmente. As riberilinas trabalham com a aceleração da germinação das semillas, promovem a expansão e crescimento celular, também trabalham em alargamento de tallo, aumento do número e tamanho de entrenudos e também diâmetro de talo, de tallo, aumento do tamanho de fruto e promovem um retraso de la degradação de la clorofila. As citoquininas, suas principais funções são divisão celular e diferenciação, ruptura de la dominância apical, este aspecto é muito importante, indução do crescimento de yemas axilares, desarrollo e proteção de cloroplastos, síntese de clorofila, síntese e aumento de atividade enzimática de la rubisco, definição do número, tamanho e intensidade de los destinos e também coordinação de la relação fuente-destino. Los ácido abscísico controla la pérdida de agua por las plantas, monitorea la apertura y cierra estomática, desarrolla las semillas e também atua em la dormência de yemas. O etileno provoca a epinastia de hojas, principalmente estímulos a la floração, senescência de hojas e flores, e também trabalha em la maturação del fruto. Então, a razão principal para o uso de bioreguladores ou bioestimulantes em la agricultura objetiva
desafiar o propósito natural da planta. Como assim? A planta está programada para perpetuar a espécie e transferir seus genes para seus descendientes. E, por lo tanto, não está preparada e também não necessita tampouco generar altos rendimentos. O uso correto de bioestimulantes ou bioreguladores permitirá que a planta manifeste seu potencial genético e, em consequência, alcance altas produções. E, por que não, reduzir as brechas de rendimento. Además, permite a las plantas que las plantas sean más eficientes para aprovechar mejor el potencial del ambiente, favorece el mantenimiento del equilibrio hormonal, promueve la modulación del metabolismo de la planta de forma preventiva y prepara la planta para superar situaciones desfavorables. Por lo tanto, é um ajuste fino que marca a diferença e que a planta não pode fazer por si sola. Os minerais em forma iônica são importantes para activar as enzimas. Sin embargo, a síntese de enzimas depende das hormonas. Apesar de los numerosos productos catalogados como bioestimulantes o bioreguladores, los que están compuestos por sustancias hormonales o sus precursores normalmente presentan resultados más efectivos. Las hormonas predominantemente actúan de manera asociada e as interações entre essas substâncias não podem ser ignoradas. Em algumas situações, a combinação de muitos sinais é essencial para realizar seus efeitos. Como, por exemplo, a auxina depende, sua ação depende de presença de citocinina, ribereína depende de citoquinina, auxina depende de ribereína. Una hormona puede también influir en la disponibilidad de otras. Altas dosis de auxina inducen la biosíntesis de etileno. Ribereína puede inducir la síntesis de auxina y viceversa. Y citoquinina puede reducir la producción de etileno por parte de la planta. Os efeitos do uso aislado de substâncias hormonais ou a sua correta associação foi estudado por Stella Cato em minha universidade e se pode observar nestas fotografias como é importante a associação de las hormonas ou bioreguladores para que tenhamos uma crescimento harmonioso e equilibrado da planta. Quando se utiliza hormonas ou bioreguladores contendo apenas um produto, temos um desequilíbrio em desenvolvimento. Muito bem. O uso de bioreguladores e bioestimulantes à base de uma sola substância aislada, además de requerir conocimiento muy grande, aumenta la probabilidad de error y que puede afectar también al equilibrio hormonal. La menor incidencia de problemas está relacionada con el uso de productos compuestos por precursores o por dos o más sustancias hormonales debidamente equilibradas em quantidades apropriadas e em etapas fenológicas específicas. Se existe a necessidade de uma associação, ou melhor dizendo, de uma ação, se existe a necessidade de uma ação imediata, se deve recomendar
hormonas sintéticas ou naturais ou alguns metabólitos específicos. Sin embargo, si hay tiempo suficiente para la acción y el objetivo es preparar la planta para condición de estreses, se puede recomendar precursores hormonales, bioestimulantes ou bioativos ou bioativadores de maneira general. Entonces, os requisitos para a ação hormonal estão relacionados com as hormonas ou bioreguladores devem estar presentes ou alcançar as células-alvo, células-objetivo. Deve ser utilizado em la etapa fenológica ou em momento correto. Estar em quantidade suficiente para que la ação ocorra. Também devem ser reconocidos e captados eficientemente por las diferentes estruturas vegetais especializadas ou por grupos de células ubicadas em la membrana plasmática. Os sinais devem ser identificados, amplificados e interpretados com a ajuda de sinalizadores secundários. Os principais são cálcio e boro. E, finalmente, desencadenar respostas fisiológicas efetivas à mensagem original. Então, os principais benefícios do uso de bioreguladores e bioestimulantes, que merecem especial destaque, podemos dizer que são aumento significante de raízes, melhor em tamanho e arquitetura das plantas, maior eficiência fotossintética, redução de produção de radicais livres, mitigação de condições de estresse, redução em la taxa de aborto de flores, frutos e semillas e melhora do transporte efetivo de fotoassimilados durante o llenado de granos. O uso de bioestimulante em tratamento de semillas, alguns exemplos agora, em campo de poroto, com a presença efetiva de Fusarium solani, protegeu as raízes com a ajuda também de cálcio e boro em surco de siembra na razão de 10:1. As plantas manejadas com bioreguladores, com ênfase a doses mais altas de citoquinina, permitiram também a redução do tamanho da planta, a ruptura da dominância apical e aumentou o número de nudos em cultivo de soja. Este procedimento permitiu a redução de espaçamento entre linhas e também aumento de população, e é uma estratégia muito utilizada em Brasil. Estava falando desta figura. Então, somente retornando um pouquinho, lembramos então, só para vermos a figura, volto à linha de raciocínio. Então, as plantas manejadas com bioreguladores, com ênfase a doses altas de citoquinina, permitiu a redução de tamanho da planta e promoveu a ruptura da dominância apical e aumentou o número de nudos, aumentando consequentemente a produtividade de rinde, os rendimentos.
Isto fez com que fosse possível reduzir esse espaçamento entre linhas e também aumentar a população, como eu digo, que é muito comum em Brasil. Hecho similar se também ocorre com em outro campo de Poroto, onde foi utilizado bioreguladores com ênfase novamente a alta doses de citoquinina e com ajuda de grupos especiais de triazol, como por exemplo a propiconazole, que estão relacionados com alteração e redução da síntese de giberelina. Isto promoveu então uma melhora na arquitetura da planta. Também, num campo muito bonito de Poroto, onde conseguimos uma produtividade muito satisfatória, muito grande, também o cultivo de Poroto sob riego, com os usos de bioreguladores, com altas doses de citoquinina, ajudados pela presença de TIBA, triiodobenzoic acid, ácido triiodobenzoico, e também propiconazole, permitiu que construímos uma arquitetura excelente de plantas, permitindo aumento de população com aumento de produção. Neste campo, conseguimos uma produtividade em torno de 4.200 kg por hectare do cultivar da variedade Dama do grupo Carioca. Só pulando aqui, ó. O uso de bioregulador com a ajuda de magnésio via hoja, que também está sendo muito comum em Brasil, em R2, também proporcionou um aumento de 50% em potencial fotossintético, 42% na atividade de la rubisco e 30% na eficiência de conversão de luz, também proporcionando 14% a mais de massa de granos e 4% a mais de proteínas. Também o uso de produto, e agora balanceado com citocinina, auxina e giberelina, reduziu a taxa de aborto de flores e vainas em soja, principalmente devido à redução da produção da enzima ACC sintasa, que é precursora de etileno, garantizando um ganho, uma ganância de 618 kg por hectare. Está travando aqui. Está. Já está todo problema aqui. Ué. Fiz essa apresentação para seguir. Está bom, sim. Então, como estava falando, estou com um pouco confuso com duas apresentações acá. Então, voltando à linha de raciocínio, uso de bioreguladores com quantidades equilibradas de
citoquinina, auxina e giberelina, proporcionou então um ganho muito grande de produção e de manutenção de vainas na planta, garantizando então um ganho de 619 quilos por hectare. Isso é soja. E a aplicação deste grupo de hormonas ocorreu no estágio R2. Também o uso de bioreguladores também pode reduzir a produção de radicais livres, como podemos observar nesta figura, como ocorre a produção de radicais livres em função de estresses fotooxidativos, principalmente quando temos uma alta intensidade luminosa e também quando se cierra os estômatos. E temos então as principais enzimas responsáveis pela mitigação desse processo. Trabalhos desenvolvidos por Rodrigues nos mostram que o uso adequado de bioreguladores durante o florescimento proporciona então um aumento de atividade de superóxido de dismutasa, também de catalasa e também de peroxidasa, todas enzimas importantes para reduzir a produção de radicais livres. Em Brasil, isso é muito importante, principalmente em Mato Grosso, que é uma zona muito caliente, principalmente durante o florescimento de soja. Outro trabalho, e agora com estresse hídrico, também tem mostrado que o uso adequado em concentração e em na época adequada de uso de bioreguladores, e agora equilibrado, e também com alguns outros elementos, como, por exemplo, selênio, temos um ganho significativo de produtividade durante o déficit hídrico, garantizando, então, um ganho de potencial fotossintético da ordem de 34% quando se utilizou bioreguladores e também aumentando, mesmo em condições desfavoráveis, a atividade da rubisco em 35%. Pois bem, outro ponto importante é a potencialização do transporte efetivo de fotoassimilados durante o alienado de granos. E aí também os hormonas, os bioreguladores, contribuem de maneira muito significante. As auxinas promovem a formação e manutenção de vasos condutores, principalmente floema, que transfere carboidratos aos órgãos fotossintéticos de frutos e sementes. Hormônios promotores como auxina, citocinina e giberelina de forma associada, junto com bioestimulantes, principalmente aminoácidos e aminoácidos do grupo da prolina, glicina e também valina e serina, mitigam os níveis de estresse em las plantas em momento de frutificação. Também as citoquininas aumentam a força de drenos, de destinos, ao mobilizar mais açúcares para alienar os frutos e também as sementes. Tudo isso também tem uma necessidade que estejam juntos também magnésio, boro, nitrógeno e zinc, nutrientes específicos e essenciais para transporte de açúcares e para minimização de condições de estresse. Finalmente, gostaria de apresentar um conjunto de medidas
implementadas por nuestra consultoría en región muy caliente no Brasil, la zona norte de Brasil, estado do Pará, onde tenemos un nuevo desafío para la producción de soja. Y lá también un desafío muy grande es producción de semillas con calidad. Entonces, o cultivar mais utilizado é Monsoy 8644 e normalmente não consegue ficar erecta, em vertical. Sempre tem uma tendência para tombar. Com essas medidas conseguimos que a planta fique cresça na vertical, tenha uma sustentabilidade vertical e seja erecta. Com isso, aumentou-se a possibilidade de chegada de luz em terço basal da planta, aumentando a fertilização de flores, garantizando maior número de vainas. Também, a característica de planta mais ereta reduziu significativamente a ocorrência de enfermidades, principalmente antracnoses, pois permitiu a penetração de agroquímicos de maneira mais eficiente. E, junto a tudo isso, também conseguimos maior qualidade de semillas. Então, quais são as medidas utilizadas? Citoquinida em dois momentos da vida da planta, V5, V6, e também R2 e R3, barra R3. Cálcio e boro em sulco de siembra, estamos observando uma importância muito grande quando colocamos esses dois sinalizadores importantes logo no início de desenvolvimento da planta. Potássio aboleu em V6 e boro, cobre e manganeso em três aplicações ao longo do ciclo, garantizando a produção de lignina, que permite que a planta continue bastante erecta. Então, como considerações finais, todas as possibilidades, as possíveis estratégias involucradas em la mitigação de los efectos de las condições adversas devem ser implementadas de maneira conjunta, com responsabilidade e conhecimento. Entre estas estratégias, o uso racional e judicioso de nutrientes específicos como cálcio, magnésio, cobalto, selênio e níquel, aditivos fisiológicos, antioxidantes enzimáticos, poliaminas e aminoácidos essenciais e bioestimulantes e biorreguladores de qualidade. Dichos procedimentos jogam um papel fundamental em desencadenamento de numerosas ações fisiológicas capazes de revertir situações estressantes, fortalecer os mecanismos de defesa e adaptação da planta a diferentes situações e assegurar o uso efetivo de todos os fatores de produção disponíveis. Como resultados, temos rendimentos melhorados da planta e aumento da produtividade dos cultivos de forma rentável e sustentável. Muito obrigado.